Umbrella Corporation. Início da rodada. Inimigo atingido. Bomba na área! Bomba na área! A equipe Alfa venceu. Início da rodada. Equipe Bravo venceu. Início da rodada. Obrigado. Entendido. Granada! A equipe Bravo venceu. Desculpe. Início da rodada.
bomba foi plantada. Inimigo atingido. Atingido. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. Melhora sua mira. A bomba foi plantada. A equipe Bravo venceu. Início da rodada. A equipe Bravo venceu. Deixa comigo.